Zambi, oi, não só. Oh, vem um do cono. Tu for lá, Zoni, tu já ou o meu nobre da minha mãe. We were on a mazanuma, we bra. Yes, we bra mazanuma, but I'm a shoe photo way. Here's a shoe photo way. What don't you always as on you to die or when you will add them more or pun more? Will it them more? In fact, the Andrea Mandi, 41 sack on Bensikin, 41 sack on Bensikin, none yondu, yondu, the folk on the front to come to. Do shoe photo, I don't worry, Susan, do shoe photo on what are you? I'll go up on Briba. Rica Bama, você não tem que fazer. Mãe, você não tem que fazer. Bom, você não tem que fazer. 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 Você não tem Alors, quoi, papa, me briba. Ok, mamie. On a dit tout ça, vous avez dit tout comme la ze. Ze que. Ze, ze, oui, ma. La tête, on va dire oui. Gamma, l'aine, n'a du mot à ouïr, ze, bon, ma bonne, pas de tête, ça, vous avez un message. A quoi, quoi, non. Nan, n'y en du.